analisa a situação ainda dentro. Ex-diplomata José Luis Guterres, LUGU, hato posição, né? Relaciona o queixa com o secretário-geral do Partido Frente Revolucionário Timor-Leste Independente, Fred Lin, Maria Bina Mudi Alkatiri, kona-ba, acusação na operação na Skylight, nebe resulta comandante MCF Nicolau Lubato mata e atina reunida a tosia hito no Rasenualu. LUGU hateten, assunto referen um dar assunto político, nebe moço hau husitina rihuna atusia hitunulu resinualu, entre membro Comitê Central Fred Lin, o enhira Nicolau Lubato mate iha mindelu turiskai. Mabe atu dehansa ne, amine laran latari duida, kada sidetau ne iha direito atu apresenta queixa naran sade, amine inkata, procurador Sira bele analisa caso ne iha renia mérito. Bele, cala bele. Ami prontu atu bahatan. Mas bem, havia colia mak idane. Assunto ne mai husi, assunto ne essencialmente político. Ne que mai cleuro na iha stenta, hahu stenta oito ne vane be cleuro los. E como assunto ne essencialmente político e Fretlin e da resistência nia, anesa problema ida que nia hotu. A minha não é nem assim, não sabe. Ita lá resolve problema nem assim. Por exemplo, hoje loro ia com te central fertilizante. Não sabe. E a minha não é assim. Pronto, de a tu bacalhia sobre assunto né? Ia com te central fertilizante. E com te central fertilizante agora né? Não mais vou outro. É mas se não beber o com membro com te central fertilizante né? Para ita colhia assunto ida né? Também assunto ida né? Essencialmente político. Nebe ami hanuin katak, ami tem que preparado, discute assunto né, mesmo ia comitê central na Fretlin, mas vejo condição ida katak, é mas ser nebe hori ulu, hatene assunto ida né, membros comitê central tem por fundunia balos semores, membros fundadores também semores, ida barroto, qualia, para geração fom bele compreende assunto ida né, ami colene assunto ida que é importante teves para itemirai, para que geração foi bem compreende problema de saída skylight saída los que la los também é mas não é melhor o look e a assistentes que assistem né e a setores balbalo setor centro norte setor centro sul sira né e a setores bem e tem a raine sira bem participa o tu para ir te discutir de dia e fato né dia mas bem como de central fertilizante amiga é problema também assunto na América tá problema fundamental mas que ami foti problema ida né? Los cala los, ami husu. Se Dr. Marie for duni reconhecimento, Bahia Alarico Fernandes, iha tempo, iha for duni reconhecimento calai, tamba autor inspiração escalai né? Alarico Fernandes. Ami husu ne foca la fo. Ida né? Ami hakar hatene lo los. Tamba operação ida né? Halakatuas Nicolau Mate. Membros comitê sentara Barak Mate. A mim lá ia problema, a tu levanta problemas na arbitragem lá ia. A minha cara lhe los e nebe, até tem mais. Ida nema a minha cara. Enquanto Maria Alkatiri hatona queixa kona-ba Skylight ba Ministério Público foi na lais ne, hasoru Rosero Tiago Lubato, Abílio Arrojo, José Luis Guterres Lugo, nomos Abílio Arrojo nekaben Glerminha Lobo de Arrojo, Querino dos Santos, Tito Livio, Ziemen.